Muito bem, estamos de volta e desta vez é pessoal. É pessoal porque eu dei o meu toque pessoal a esse lugar enquanto vocês estavam fora, estavam vendo. Passou algum tempo, eu não mudei a versão, porque quando vocês estiverem vendo esse vídeo, eu ainda estou jogando a versão do 1.5.1. Mas se tudo deu certo, já deve estar saindo aí a do 1.5.2. Mas eu quero mostrar para vocês como as coisas estão organizadas. Primeiro, para de segurar a arma na mão. E vamos lá. Eu fiquei um pouquinho ocupado enquanto vocês estavam fora, então eu peguei um bocado de pedras, um bocado de ambrosium shards e tochas. Aqui, umas acorn petals. Eu fui caçando algumas por aí. E teve mais algumas coisas que aconteceram que eu vou explicar ao longo da série. Então, os próximos episódios vão ser os últimos. Por enquanto, calma, não gritem, fiquem calmos, tranquilos, calma, relaxa, respira fundo. Isso, porque assim, o mod ele só tá de volta aos pouquinhos, porque por enquanto ele só tem a dungeon de bronze. Eu falei erradamente aí no final do último episódio que faltava a dungeon de platino e de ouro. Não, falta a de prata e a de ouro, mas é porque também tem a dungeon de platina que está planejado. Fora isso, tem muita coisa que está sendo feita, está sendo inscrita, porque o Aether, ele não vai ser só um mod de Minecraft, ele vai ser um mod de um novo jogo que o pessoal da Aether está apoiando, que é o Thug. Eles ajudaram no Kickstarter, fizeram um pacote promocional para quem tivesse aí ajudado, que ganhava um MOA do Aether para você ter direto no jogo oficial. Então, os caras ajudaram na produção do jogo também. Então, o Aether é uma coisa muito maior. Ele vai ser um mundo. Provavelmente, é engraçado. Ele pode ser o primeiro mundo transjogo? Cross-jogo. Porque se você tem um jogo que cruza plataformas de jogo, ele é cross-plataformas. Dane-se, tô perdendo tempo de vocês. Bom, nesse baú, nós temos as comidas: Blue Gummy Sweat. Vamos carregar uma comigo. Golden Gummy Sweat. Não sei o que isso faz. Tem um moranguinho, eu não lembro quanto se a gente testou o morango. A gente testou esses dois, mas esse aqui a gente não testou. Então por isso a gente vai levar um desses comigo. Porque alguém sugeriu muito habilmente que eu pudesse encantar aí as blueberries e vocês tinham razão, dá pra encantar. Eu só esqueci de fazer isso no vídeo. Quer dizer, esqueci não. Como eu tava testando tudo, eu não vi os comentários de vocês até ter acabado a semana, então. Mais algumas coisas aqui. Só tô com isso de baú. Tem um monte de. Balão de nuvem é azul, mas eu fiz umas coisas legais com balões também. Outra coisa que a gente precisa testar: o machadinho. A gente precisa testar o machadinho. Aqui a gente tem um monte de colares. Vamos pegar dois porque eu desequipei tudo. Um monte de discos. Vou mandar com um desse aqui porque, bom. Eu tenho que fazer uma jukebox, não tem diamante aqui. Esta aqui é a parte importante. A gente está fechando os sets dos itens que a gente consegue em dungeons. Então aqui é um set de itens que a gente consegue na dungeon de bronze. Aliás, eu vou fazer uma coisa bem mais legal. Nós vamos fazer o seguinte: esse set inteiro dá para achar. Isso aqui também dá para achar. Isso dá para achar. Isso e isso. Deixa eu pular pra cá, porque aqui ficam as picaretas. Dá pra achar isso também em dungeon. Você vem pra cá, vou colocar você aqui. Vocês dois dá pra achar em dungeon, vou colocar um de vocês aqui. Porque este vai ser um baú de cada uma das coisas que a gente acha nas dungeons. Então aqui tem as capas, já tem capa lá. Tá vazio, tá vazio, tá vazio, tá vazio. A gente tem muita coisa pra encher ainda. Pode ficar tranquilo. Peraí. Dá pra pegar a zarabatana. Um desse. A gente deixa tudo junto só pra. Um desse. Um desse. Só pra gente poder ter listado o que que dá pra pegar em cada. Em cada tipo de dungeon. Então, tchum, tchum, tchum. Não sei se falta um item nessa parada. Mas tá. E aqui embaixo eu vou tirar os itens daqui e colocar aqui pra cima. Porque estes são todos os itens que você pode ganhar de chefes. Eu fiz bastante experimentos, eu corri algumas vezes. Então, assim, quando você termina uma dungeon, se você desligar o mapa e ligar de novo, dá pra você fazer a mesma dungeon de novo.
Então você pode fazer coisas do tipo voltar lá com seus amigos, ou ver quanto tempo você demora para terminar uma dungeon, fazer um time attack. Você pode fazer isso. Então, coisas que você pode equipar: capa da destreza, capa da agilidade. Capa da destreza é a que eu tenho equipado comigo aqui agora. Ela dá speed. Ela dá o boost de speed com tempo zero. Então eu fico com speed permanente quando estiver equipado. Agility Cape é que eu tava achando que era a capa que eu tinha equipado, quando eu confundi as duas, tá? São nomes muito parecidos. A capa da agilidade é igual à capa antiga do Éder primeiro, que ele permite que você suba blocos aí rapidamente. Ele permite isso aqui, ó. Vamos lá. Vocês estão aqui pra ver, então vamos ver, né? Já vou aproveitar e mostrar para vocês uma coisa, um dos outros testes que eu fiz. Bom, primeiro, aqui para facilitar minha vida, ó, já dá pra mostrar para vocês, ó. Aqui então fica só os mirtilos. E aqui a gente já vai testar, ó. Vamos encantar a Blueberry. É o mirtilo encantado. Aê, valeu. Vamos colocar tudo de volta nos seus lugares. Agora, eu não lembro se dava pegar. Ah, dá sim. Dá sim. Então, um de vocês vem pra cá só pra gente catalogar. Catalogar. Agora vocês todos vêm pra cá. Espada de raio. Martelo de Notch. É raro, mas dá pra pegar. O set inteiro da armadura de Netuno, que vocês lembram bem. Ela é uma armadura que permite que vocês nadem embaixo d'água. É que aqui a gente está no céu, então não tem muita coisa embaixo d'água para mostrar. Mas então aí vocês podem ver como fica bonitinho o nosso amigo. Tá bem mais legal essa armadura. Bem mais legal. Tira, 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 tira. Você tira e vem para cá. Isso. Martelo de Notch. Eu já mostrei nos vídeos anteriores. Essa aqui, a faca de raio e a espada de raio, mesma coisa. A bota do Sentry, eu não sei o que ela faz. Eu vou fazer um chute. Vou fazer um chute bem arriscado. Ela impede que você seja arremessado por um daqueles Sentries, porque o Sentry é o nome do cubinho, da gosminha, que parece um bloco que explode e te joga longe. Vou supor que isso seja o trabalho da Sentry Bolt, que ela me deixa ser jogado para longe. Certo? Eu acho que é isso. E a Bronze Key? Bom, a Bronze Key, ela tem. A chave de bronze, ela tem uma outra utilidade, tá? Na verdade, a outra utilidade que ela tem é a mesma que ela sempre teve, que é a de abrir os baús de chefe. O que acontece é que eles não conseguiram preparar os baús de chefe para essa versão de agora do mapa. Mas eu, fazendo meus testes e minhas maracutaias aí, eu vi que os baús continuam spawnando no mesmo lugar que eles spawnavam. De novo, quem assistiu a série sabe que aquele quadradinho onde eu dancei com o deslizador, ali abre no meio e fica um baú trancado. Um baú que só pode ser destrancado pela chave de bronze. E essa chave de bronze, ela na verdade permite que você abra o baú e pegue o loot épico. O loot épico é isso aqui que vocês estão vendo, tá? Que inclui a capa da agilidade, inclui a capa da destreza, isso aqui e tudo mais. Tá? Então tudo isso aqui é loot épico. Por enquanto, ele cai direto no seu inventário para você poder pegar. Agora, no futuro não, no futuro vai voltar a ser uma coisa que você vai poder pegar como os blocos, tá? Então, dito isso, eu não sei porque eu peguei dois, eu confundi com o um anel. Você volta pra cá. Se a gente der a sorte de encontrar em algum lugar uma jukebox, a gente volta. Testar. É, tem muita armadura. Eu vou até pegar uma armadura, pegar um par de calças, porque eu já tô com a minha roupa, então a gente faz assim, ó. Yes! Super fashion, bem! Eu tô super fashion, super! Muito bem! Vou mostrar as mudanças que eu fiz pra vocês aqui na ilha, porque, bom, eu tive um bocadinho de tempo. Primeira coisa que vocês precisam saber é que tá de noite, então dane-se, não vamos ali primeiro. Vamos dar uma olhada pra cá. Pra cá. Nas minhas andanças, eu descobri que aqui tinha umas ovelhinhas perdidas. Que nem aquelas ali, ó. Não tem inimigo? Ótimo, tá segurando por aqui. Então tinha umas ovelhinhas perdidas por aqui, ó. Oh, caramba.
Tem uns chip-ups perdidos, então eu resolvi não tirar eles do precipício, deixei eles aqui mesmo. Só fiz um cercadinho, dei uma iluminada, pra eles ficarem de boa. Então eles estão de boa ali, tem até uma moita de mirtilo pra eles comerem. De vez em quando eles vêm dar um passeio aqui pra fora. Aí eu empurro eles de volta pra cá, porque, bom, eles não estão dando de queda. São chipuffs. Ali pra baixo vocês conhecem bem o que que é. Mas pra cá. Sim, eu tenho Legião do Mal. E um dos cangurus desceu. Ah, você desceu, mas eu criei aquele espaço tão bonito para todos vocês poderem viver. Tudo bem, não ajuda muito quando eu faço um buraco nele. Bom? Tally-ho! Eu disse Tally. Um pouquinho para direita. Aê! Muito bem, começamos a construir nossa casa. Sejam bem-vindos, crianças. Vamos! Tá na hora. Sai! Não entra na frente do meu punho! Oh, canguru! Canguru, não entra na frente do meu punho, senão vou ter que te matar. Mas já. Não, eu pensei que já tinha crescido a laranja. Ah, tá, eu não posso ligar. Se eu tivesse um baúzinho aqui, ajudava. Então é isso, eu criei uma estufa. Tô criando alguns ambientes. Eu falei que era para quebrar você, ô nuvem. Não, né? Acho que não. Ah, você vem pra cá porque eu já comi laranja. Bom, mostrar algumas coisas para vocês. Eu tô fazendo alguns testes para tentar criar um ambiente seguro dentro do Aether. E aqui é um deles, tá? Isso que vocês estão vendo, esse chão todo rachado e desordenado, são escadas. Escadas, elas servem da mesma maneira que os meio blocos. Ah, eu quebrei essa parte também. Ok, nuvens não são a melhor parede, mas elas são mais bonitinhas. Definitivamente preciso de um baú aqui. Oi. Então a gente tem que mirar bem no quadradinho do meio. Isso, quadradinho do meio. Isso, ok. Muitas laranjas. Laranja é uma das melhores fontes de comida e ela é bastante rápida. Vocês vão ver que eu vou começar a rodar aqui e vai parecer que eu tô andando sem fim, porque eles vão começar a regenerar muito rápido. Bom, essa é uma das partes aí que eu queria mostrar para vocês. Na verdade, eu tenho brincado bastante com esse mapa. E eu acho que quando vocês estiverem vendo esse vídeo, ele já vai estar disponível para download. Então, os próximos episódios vai ser nesse mapa que vocês já vão poder baixar, vão poder jogar junto com o mod, tá? Mas a versão pro 1.5.1, porque eu não sei, honestamente, se eles vão mudar blocos aí na versão pro 1.5.2. Quando vocês estiverem vendo isso, já vai ter saído o Minecraft 1.6. Mas mesmo assim, eles vão fazer o update para 1.5.2. Então, já estão sabendo. A regra que a gente sempre fala para vocês, meu, se vocês querem jogar com mods, aprendam a fazer backups. Backups de todas as versões. Sai, canguru, vou dar um murro na sua cara. E não vai ser sem querer. Então é bom ter backup de todo para vocês jogarem. Tem coisa no meu HD de série que eu vou gravar que é do 1.2.5, galera. Desculpa, eu vou pegar. É minha comida, eu plantei pra mim. Não adianta ficar me encarando com essa cara. Sai! Enfim, onde é que eu tava? Ah, sim, backups. Façam backups. Ó, ó o que eu falei, ó, ó. Tá vendo?
acabei de passar por ali, já nasceu, então isso regenera muito rápido, que é muito legal. Nuvens. Nuvens são ótimas paredes, são péssimos chãos, porque vocês podem ver aqui, ó. Eles são muito fáceis de transpor, então eles são paredes horríveis. Tá? A gente tem nessa ilha aqui, a gente fez alguns testes. Ok. Mas o mais importante está aqui para baixo. Ó, tá vendo isso? Você tá vendo aquela linha lá em cima? Tudo será mostrado neste episódio, eu acho. Já tem 16 minutos de eu falando besteira. Se bem que eu gravei uma série de coisas, então. Ok. Muito bem. Eu não sei o que eu vou fazer com esse espaço aqui embaixo. Eu pensei em fazer uma estufa das coisas do mundo real, mas eu pensei que talvez fosse mais legal fazer uma ilha supostamente real aqui, uma ilha da superfície, como se eu estivesse pegando um pedaço de terra e levantado. Bom, a noite tá perto de passar. Enquanto isso, a gente vai fazer algumas coisas, porque nessas aventuras a gente vai explorar um pouco do que eu construí. E vamos fazer aí ciência, porque é o que eu gosto de fazer, ciência. Algumas das coisas que eu testei, que vocês não vão ver no vídeo. Bom, eu, como falei para vocês, eu sou um adepto do MC Edit. Não, não, ele não toca funk nem rap, não, não. Quem não conhece o MC Edit é um editor de mapas. Eu tentei fazer algumas coisas bem legais com ele, algumas deu certo. Vou mostrar no próximo episódio, pelo tempo que tá dando aqui. E outras. Não estou coçando a minha cabeça, estou coçando a minha barba, tá? Porque eu posso, eu tenho uma barba. Tá, peguei duas madeirinhas e vou pegar dois desse. Três desse. Porque a gente tem que testar las madeirocas com bolotas douradas. Ah, é. Eu guardei. Eu guardei em algum lugar. Então vamos subir. Não, aqui continua tudo. Ah, eu tirei daqui. Ah, tá aqui. Pá. Vamos fazer uma coisa pro meu bem? Mudar, ligar modo magnético. Muito bem, o machadolho de Zenith. Tô com fome. Preciso de habilidades mais. Ok, bem lembrado. Pegar uma espada. Eu fiz. Ah, é. Tá, sobrou madeira. Esqueci que eu faço quatro. Ficando maluco. Vamos lá. Que mais é importante vocês saberem? Isso aqui tá bugado. Era para ter consertado as armaduras mesmo, tá? Se eu colocar a espada aqui, ele vai pular tudo para fora. É, isso é uma das coisas que vocês estão vendo aqui já. Venha, venha cobra, venha, coisa feia. Boa. Ok, modo magnético não funciona em moedinhas, tá? E isso aqui é uma ilha coberta de nuvens. É, eu fiz isso de propósito, galera. Olha que sensacional fica esta ilha coberta de nuvens. Aqui. Uop. Ah, olha que da hora. É um efeito bacana também. Eu acho que devia até ser um efeito natural. Por que que eu testei cobrir uma ilha de nuvens? É só por estética terrível? Sim, claro. Mas também pela ciência. Primeiro, como vocês podem ver, eu posso pular de muito alto sem comprometer aí o dano que eu vou tomar. Certo? Segundo, porque não sei se vocês notaram, não tem aqueles malditos Zéfiros aqui. É, galerinha. Você cobre. Porque o princípio é o mesmo. Terrível, tem um Zéfiro ali. Tem, porque aqui não tá coberto, ó. Eles vieram daqui, ó. Ah, onde eu posso tomar dano de queda. Onde tem uma flechada? Ah, tá, tem uma galinha aqui. A galinha, fica aí. Tchau. Então eles vieram daqui. E é óbvio, eles andam, tal. Mas das nuvens mesmo, não spawnam. Cockatrizes, elas só spawnam no escuro, mas elas ficam depois que o escuro vai embora, se você estiver perto delas.
e o chunk delas estiver ainda carregado na memória. Se ele descarregar, elas vão embora. E os storms também. Aí que vem o grande problema, tá? Nuvens, blocos transparentes, pela lógica do Minecraft, funúncia. Pode usar isso para cobrir o chão e fazer com que eles não spawnem, certo? Errado. Por alguma razão só funciona de dia. De noite, os Tempests, que são os Zéfiros que cospem bolas de raio, eles continuam firmes e fortes. Tá? Deixa eu tentar uma coisa só. Ah, não! É, então. Aí ele ali. De novo, game rule. Keep inventory. Olha, que seco que ele veio. Quietinho aí, tá? Bazinga! Bazinga! Pode soprar, mas para longe da minha nuvem eu não vou voar. Desce aí, desce aí, desce aí, desce aí. Dame, dame, dame. Muito bem. Essa parte da ilha eu deixei desprotegida de propósito, que é para fazer o teste de diferença. Certo? Se eu vou cobrir ele de nuvem? Não sei. Vocês querem que eu cubra de nuvem? Porque essa aqui é a minha doma, que vocês tinham visto pro lado de dentro. Tá vendo? Protegidinho, devidamente iluminado. Tem umas coisas pilares ali e tal. Mas a parte que eu quero mostrar pra vocês é essa aqui, ó. Tá do outro lado. No modo criativo, não pensei muito no modo normal. Muito bem. Essa é uma das coisas divertidas que dá pra se fazer com nuvens. Vamos lá. Bom, 20 tentativas não deu errado. Se der errado agora na frente das câmeras, eu tô lascado. Oh, parede! Yeah! Agora, no X! Cara, eu adorei essas nuvens. Olha isso, cara, que maravilha! É bem bacana. Dá pra brincar bastante, fazer uma série de coisas, caminhos, elevadores, tal.